porta da casa. COEP, 25 anos. Olá, somos o grupo Cabana Roots e estamos aqui no Prata da Casa comemorando os 25 anos da COEP, cantando a música Um Novo Dia. Diz que não se vê que a gente faz arte onde não dá, onde não dá. Versos, prosas, palavras de vidas plantamos em qualquer lugar onde brotar. É quando diz que não se vê que a gente faz arte onde não dá, onde não dá, não. Versos, prosas, palavras de vidas plantamos em qualquer lugar onde brotar. Se achará o caminho de alegria que contagia regando a poesia, revelando o desejo de um povo, a vontade de ver democracia, revelando a vontade de um povo, o desejo de ver um novo dia. Se achará um caminho de alegria que contagia regando a poesia, revelando o desejo de um povo, a vontade de ver democracia, revelando a vontade de um povo, o desejo de ver um novo dia. Laê, lê, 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 alaê, um novo dia. Laê, lê, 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 alaê, um novo dia. É quando diz que não se vê que a gente faz arte onde não dá, onde não dá, não. Versos, prosas, palavras de vidas plantamos em qualquer lugar onde brotar. É quando diz que não se vê que a gente faz arte onde não dá, onde não dá, não. Versos, prosas, palavras de vidas plantamos em qualquer lugar onde brotar. Se achará o caminho de alegria que contagia regando a poesia, revelando o desejo de um povo, a vontade de ver democracia, revelando a vontade de um povo, o desejo de ver um novo dia. Se achará um caminho de alegria que contagia regando a poesia, revelando o desejo de um povo, a vontade de ver democracia, revelando